tá bem com a esquerda. Tá de saco, mas tá na madrugada. É nós, estamos juntos, na verdade. Você foi? Tranquilo. Olha, que ela tira lá. Os caras dois tem que ir, velho. Várias jogas. Vai ter que correr por dois corrimão, Paulo. E vai lá buscar no seu colo, pra chegar. Os pallets chegam hoje. Vai lá, tá fazendo hoje.